Funk Olha o que eu gostei objetivo. mesmo agora, hein? Olha o Dixon fechando. Mu. Rodar ele, vai, vamos rodar ele, vai. Mu. Tá bom, Gabriel. Mu. Ai, que safado esse Dixon. Nossa senhora, que épico. Você viu? Você viu que épico? Nossa, que merda foi Olha essa o Dixon agora? rodou.